No Vale do Mucuri, um motorista foi detido com carteira de identidade falsa. O caso foi registrado em Teoflotone. Segundo a polícia, havia um mandado de prisão em aberto em desfavor do condutor. Vou chamar o Fantoni Pesso para contar isso pra gente, né, Fantoni? Ah, apresenta documento falso para ver se dá aquela ludibriada. Mas a polícia tem uma conversa boa, a tal da expertise, o tirocínio policial, né, Fantoni? Boa tarde para você, papai Fantoni. Boa tarde para você também, papai Nicomedes, e para todos os papais que nos acompanham todos os dias aqui no Balanço Geral. Nicomedes, o cidadão foi preso por crimes de uso de documento público falso, também falsa identidade, corrupção ativa e receptação. Como é que é essa história? O cidadão ele foi parado para uma fiscalização pela Polícia Militar Rodoviária no bairro São Jacinto, em Teoflotone, e os policiais já logo verificaram uma situação suspeita, porque o carro com placa de Londrina, um carro com algumas características suspeitas, e aí resolveram fazer a abordagem ao motorista e ele ficou incomodado. Ora, quem é que vai se incomodar com a abordagem da polícia? Coisa tão boa, você ser fiscalizado. E aí pediram o documento e ele falou, olha, ele já logo disse o seguinte, que ele era analfabeto. Olha, mas se o senhor era analfabeto, por que que a sua carteira de identidade está aqui assinada com a caligrafia tão bonita? Parece caligrafia, aquela caligrafia de professor, né? Professora, tão bonita. Conversa aqui, conversa ali, conforme você disse, aquele tirocínio policial, aquele, a expertise, a experiência, né? O sargento Leandro conversando, conversou com o cidadão, ele falou, ó, então tá bom. Aí essa carteira de identidade, ele admitiu que pagou R$ 2.000 para que fosse confeccionada em uma determinada instituição em São Paulo. Bom, então aí agora você já tem um crime, você está preso por uso de documento e aí foi levado para a delegacia. Na delegacia ele manteve a mesma conversa, de que ele chamava Fábio. Mas os policiais, aí já a Polícia Civil, foi conferir a carteira de identidade dele, não tinha rastreabilidade, não tinha conexão nenhuma. Vai, não vai, até que começaram a ampliar as investigações, porque o cidadão veio de Teixeira de Freitas. Ah, o que você está fazendo aqui em Teoflotone? Ah, vim fazer vendas aqui, trabalhar no comércio aqui, vender algumas mercadorias. E também outra informação suspeita, esse trânsito de pessoas, Minas, Bahia, Bahia, Minas. Bom, moral da história, a polícia fez uma investigação com os delegados Amauri, que é o regional aqui, Amauri Albuquerque, que é o regional aqui de Teoflotone, mais o delegado Tiago Carvalho, lá de Medina, mais os policiais da delegacia, chegaram à conclusão de que esse cidadão, em verdade, tem outro nome, estava utilizando um documento falso. Curioso, Nicomedes, que ele foi preso recentemente por dirigir embriagado num determinado, não em Minas Gerais, né? E ninguém percebeu esse documento dele com suspeição de falsidade. E aí chegou-se à conclusão, na verdade, que ele é, juntamente com a Polícia Civil de São Paulo, que ele é um foragido da justiça há 46 anos por crimes, inclusive de furto e roubo, Nicomedes. Então aí a situação dele foi toda esclarecida, trabalho minucioso e detalhista de cruzamento de dados, informações, interação da polícia de Minas, São Paulo e outros estados, e o cidadão já está confortavelmente recolhido no presídio de Teoflotone. Nicomedes. Tá certo, Fantoni. Tá dado o recado aí, né? Mandado de prisão em aberto. Qualquer lugar que o sujeito tiver, meu amigo. Tem um caso de um rapaz que estava sendo procurado, aí estava lá nos Estados Unidos da América, foi requerer um passaporte. Grampearam ele, mandaram para cumprir a pena aqui no Brasil. Tá devendo, ué.